Senhores telespectadores, este cenário que estão agora a avistar é um Palácio Real. Palácio Real das Necessidades. Está profundamente ligado à história de Portugal do século XIX. Este largo que aqui estão a ver chama-lhe o Jardim do Imperador. E o Imperador, isto refere-se a Dom Pedro IV. Aqui, neste palácio, viveu a filha do Imperador. Foi a Rainha Dona Maria II. Aqui nasceu o filho da Rainha Dona Maria II, que foi o rei Dom Pedro V. É Dom Pedro V que hoje vou falar. Aqui viveram, depois de Dom Pedro V, Dom Luís, o rei Dom Carlos. Bom, as últimas décadas da história da monarquia portuguesa estão todas ligadas a este Palácio das Necessidades, que é um palácio pouco conhecido. Pouco conhecido, e compreende-se bem porquê. É porque este palácio hoje não é letra morta, pelo contrário. Este palácio é a sede do Ministério dos Negócios Estrangeiros. Portanto, os gabinetes que outrora eram as salas reais, onde os reis recebiam, são hoje locais onde os nossos embaixadores trabalham dia e noite para realmente lutar pelo prestígio do nome português. Em todo caso, eu consegui a autorização para mostrar os lugares mais ligados à memória do rei Dom Pedro V, e é isso que hoje vou fazer. Antes de Dom Pedro V, queria falar-lhes de uma carta que me emocionou muito. Esta carta emocionou-me muito. Eu recebo milhares de cartas em cada semana e peço desculpa. Estou mesmo a pedir desculpa a tantas pessoas, tantas a quem eu não posso responder, mas eu tenho que escolher, ou respondo ao correio ou faço o programa. Não há possibilidade de juntar as duas coisas. Agora, há cartas que a gente não pode ignorar. Neste caso, estou a falar com o senhor Viriato Caetano Dias. É um português que vive em Moçambique, na cidade que hoje se chama Maputo e que outrora se chamou Lourenço Marques, e que me manda aqui um apelo angustiado. Um apelo angustiado porque diz que na sua terra começa a não saber falar o português. Ele diz aqui: é pena, escrever mal é coisa que me arrepia hoje. Preferia que a forma fosse independente do conteúdo da regra geral. Mas não pode. Como é que seria se os carros andassem sem o código da estrada? O que posso eu fazer para ultrapassar esta situação? Só o senhor professor, com a sua generosidade, me pode ajudar. A carta é muito longa, tem várias páginas, revela uma grande saudade da cultura portuguesa. Citam-se aqui os grandes escritores: Gil Vicente, Camões, João de Deus, Fernando Pessoa, essa de Queiroz. Bom, mas eu queria responder-lhe a isto. Eu também o não posso ajudar. Essa evolução dos idiomas, é claro, depende de circunstâncias que não está na minha mão controlar. Tudo o que eu posso fazer, e isso sim, isso asseguro-lhe que o faço com toda a força da minha velha alma, é todas as semanas, olhem, às vezes até contra a ordem expressa dos meus médicos, vir aqui e falar o português que eu aprendi na minha infância e que sei que através de vários canais vai ser ouvido em todo o mundo. É uma língua de saudade, mas é uma língua cheia de beleza. E este meu esforço no fim da vida é o meu contributo para que não acabe no mundo a pureza e a beleza do falar português. Thank you.
Mas o nosso programa de hoje não é sobre a língua portuguesa, mas sobre um rei de Portugal, o nosso 30º rei, Dom Pedro V. Ele reinou pouco tempo. Começou novo e morreu muito novo, ele morreu aos 25 anos. E o reinado dele durou 6 anos. Durante esse reinado, tudo aconteceu mal em Portugal. Não houve desgraça que não atingisse o nosso país, tanto no plano interno como no plano externo. Foram anos de verdadeira tragédia. Apesar disso, nenhum rei ficou tão profundamente dentro da alma dos portugueses como el rei Dom Pedro V. Dom Pedro V é o rei santo, é o rei cuja memória ainda hoje é evocada como alguém que estava fora, olhem, da bravunda deste mundo, como uma pessoa superior, cheia de bondade, com uma auréola realmente de prestígio, como talvez nenhum outro rei de Portugal. E era isso que eu gostava de explicar, como é possível, com um tempo tão mau, um rei deixar uma memória tão boa. Estou a falar agora aqui no quarto em que ele nasceu. Este quarto é hoje um gabinete de reuniões do Ministério dos Negócios Estrangeiros, mas era o quarto de dormir da rainha Dona Maria II. A rainha Dona Maria II teve muitos filhos, casou, como todos sabem, com o Dom Fernando Saxe de Coburgo-Gotha, que era um príncipe alemão, um homem de grande talento e de grande sensibilidade, e teve 10 filhos. Ela morreu com 34 anos, mas teve 10 filhos. Destes 10 filhos, 7 sobreviveram e 3 morreram pequeninos. Nessa altura, a mortalidade infantil era muito, muito frequente. Dos 7 que sobreviveram, 5 eram rapazes. Dom Pedro, que veio a ser o rei Dom Pedro V, o irmão Dom Luís, que veio a ser o rei Dom Luís I, depois Dom João, Dom Fernando e Dom Augusto. Depois também teve 2 meninas, Dona Mariana, que casou com o rei do Saxe, e a Dona Antónia, que casou, olhem, com um irmão da princesa alemã, que veio a casar com o nosso São Pedro V, Dona Estefânia. Esta sala é muito ilustre porque foi aqui que a nossa rainha Dona Maria II teve todos os seus filhos. Aqui nasceram 2 reis de Portugal. Aqui nasceu Dom Pedro V e aqui nasceu Dom Luís. Aqui morreu Dom Pedro V. Bom, e também este o quartinho da lua de mel do rei Dom Pedro V. Ele casou aos 22 anos com uma princesa alemã, Dona Estefânia, da Casa Real da Prússia, o Hohenzollern. Dona Estefânia Hohenzollern tinha 22 anos nessa altura, e ele realmente apaixonou-se literalmente pela mulher. Mandou gravar aqui nas bandeiras das portas o escudo de Portugal e daquele lado o escudo dos Hohenzollerns. É a única coisa que hoje nos recorda a presença do casal real aqui nesta sala. Foi, aliás, um curto casamento. Eles casaram em 1858. Sabe-se que, depois do casamento, foram envolvidos numa paixão realmente ardente. Olhem, o casamento durou pouco tempo. Durou 14 meses, pouco mais de um ano. Ela apanhou uma ponta de sol, deste sol a que não estava habituada, arranjou uma angina difterica. Nessa altura a medicina não tinha maneira de curar, e ela morreu. Mas morreu a dizer estas palavras, que ela já tinha aprendido a dizer em português, porque o rei tinha-lhe mandado ensinar português antes do casamento. As palavras que ela dizia era: consolem o meu Pedro, consolem o meu Pedro. O seu Pedro era um marido que ia ficar viúvo. Bom, não foi possível consolar o seu Pedro. Depois da morte da rainha Dona Estefânia, o seu Pedro
mandou fechar as portas de todas estas janelas, o palácio ficou uma escuridão completa e era aqui, na treva desta saudade e desta angústia, que o rei Dom Pedro V passou os dois últimos anos da sua vida. Isso também é muito dramático. Bom, mas mais dramático que tudo é o próprio reinado. Vamos falar disso. O reinado começou sob o signo do luto. A mãe de Dom Pedro V era a rainha Dona Maria II, que aos 34 anos, portanto uma pessoa muito nova, morreu no parto do 10º filho. Bom, essa morte enlutou Portugal, ninguém esperava que a rainha morresse, a rainha era estimada. Bom, e o filho, o herdeiro do trono, só tinha 16 anos. Era uma idade que ainda não podia ser rei, a lei estabelecia que só aos 18 podia reinar, e portanto sucedeu-se um período de regência, em que foi regente o rei Dom Fernando, o rei viúvo, Dom Fernando de Saxe. Esses dois anos de regência são bons anos para Portugal, tudo correu bem. Não houve, o rei era muito estimado, e não houve realmente agitação política, até que realmente quando o rei faz 18 anos, em 1855, assume a realeza. Começa a reinar e logo sobre o país acontece uma calamidade pavorosa, uma grande epidemia de peste, a febre amarela. As pessoas morrem às centenas por dia em Lisboa, e Lisboa aterrada despovoa-se, toda a gente tem uma maneira, tem uma quinta de uns parentes, pode ir para outra banda, atravessa. Lisboa fica uma cidade fantasma, só com os agonizantes e com o rei, porque o rei recusa-se a abandonar a cidade onde os portugueses sofrem e morrem. E mais do que isso, contra a pressão de todos os conselheiros que dizem saia daqui porque isto é contagioso, isto é brutal, ele vai aos hospitais, vê os homens que estão já nos últimos instantes de vida, ergue-lhes a cabeça sobre o braço e diz: olha, eu sou El Rei, venho aqui, não queria deixar de o ver e queria lhe desejar muitas melhoras. São maus bocados, mas tudo passa, tenha esperança. Bom, e os médicos e os enfermeiros com as suas batas brancas, transidos atrás das portas, sem sequer ousarem aproximar-se daquele rei temerário, desafiado à morte. É claro, o rei não morreu, mas isso calou profundamente na alma nacional. Um rei que, acima da sua segurança pessoal, da sua saúde, punha o amor pelos portugueses sobre os quais ele governava. Isto é logo no primeiro ano do reinado. Logo a seguir vem a segunda epidemia, a da cólera morbus. Mata ainda mais gente, e o rei continua imperturbável a assistir aos moribundos, a acompanhar os enterros, a ver o abrir das covas. Entretanto, a vida portuguesa tinha dificuldades tremendas, quer cá dentro, quer lá fora. É nessa altura que aparece uma questão irritante, uma questão que hoje nos... Olha, são os tais casos políticos que se inventam, que no fundo não têm importância nenhuma, mas que são explorados de uma maneira que acabam por dominar totalmente a vida política nacional. Foi a questão das Irmãs da Caridade. Bom, as Irmãs da Caridade eram umas religiosas francesas do Instituto São Francisco de Paulo e que dedicavam a sua vida a tratar dos doentes. Eram elas as enfermeiras, eram elas que tratavam dos moribundos, coisas que repugnavam a qualquer pessoa, mas as Irmãs da Caridade davam a sua vida a isso mesmo. Havia umas Irmãs da Caridade portuguesas estabelecidas aqui, não havia dúvidas nenhumas, mas quando vêm as epidemias, elas tiveram que pedir ajuda à Casa Mãe, que era em França, porque a Ordem tinha a sua sede em França.
e vieram 5 irmãs francesas. Bom, aí as forças políticas mais anticlericais caíram sobre as Irmãs da Caridade e sobretudo sobre as freiras francesas e disseram, mas isto é um regresso ao passado, temos outra vez o país dos frades e das freiras, isto não pode ser. Os jornais publicaram imensos artigos, houve comícios com milhares de pessoas, abaixo-assinados com milhares e milhares de assinaturas, as freiras eram apedrejadas, correram risco de vida, e durante mais de 2 anos, essa questão de 5 velhas francesas, que estavam aí só para ajudar os moribundos, apaixonou a opinião popular portuguesa. Inventaram-se as maiores obscenidades. Havia canções populares, as Irmãs da Caridade, pum, e eu não vou dizer o resto, que se cantavam em coro, e se levantou o país, um problema terrível com a França, terrível. Agora isso resolveu-se quando, porque o rei não sabia o que fazer, é evidente, o rei achava que as irmãs só estavam aqui para fazer bem. Por outro lado, percebia a importância do movimento político daquela importância, um movimento que estava a alarmar o mais profundo da consciência popular portuguesa, que era muito anticlerical. Bem, entre estas duas coisas, que fazer? E o rei morreu sem ter decidido. Quando sucedeu foi o irmão, o rei Dom Luís, que resolveu a coisa, olha, pedindo ao governo francês mandasse aqui um navio, e o navio embarcou as 5 velhas francesas com o hábito de São Francisco de Paulo, que regressaram à França, e foi assim que acabou a questão das Irmãs da Caridade. Essa questão hoje surpreende-nos pelo que tem realmente de pequenino, mas mostra como a política pode fazer de uma insignificância um assunto que perturba e mobiliza completamente as forças da consciência popular. E isso foi um dos grandes dramas do reinado do rei Dom Pedro V. Logo, é claro, a gente tratou assim mal as francesas, e penso que isso tem relação com a forma brutal, indigna, verdadeiramente infame, com que o governo francês tratou a questão da barca Charles Jorge. A questão é esta. No tempo do rei Dom Pedro V, estávamos em luta contra a escravatura. Nas províncias portuguesas de toda a parte, era rigorosamente proibido vender escravos, fazer o tráfico ignóbil de vender criaturas humanas, nossos irmãos, e vendê-los como pessoas em gado. E, portanto, os navios de guerra portugueses e todas as autoridades tinham ordem para não permitir a venda de negreiros. Bom, aconteceu que em Moçambique as autoridades viram um barco francês, o barco Charles Jorge, que tinha a bordo 120 pretos, amarrados, pés e mãos, amarrados. Bom, as autoridades disseram, então quem é que lhe dá licença para vender escravos? E o capitão do navio disse, não, eles não são escravos, eles são voluntários, são eles que querem. Se querem, mas eles têm as mãos amarradas. Ora, foram eles que pediram que a gente amarrasse as mãos, eles é que pediram. Deu-se a volta ao navio e viu provas evidentes, de que era o negreiro a comprar escravos para levar para as províncias francesas. Bom, o navio foi apreendido, o capitão foi preso, segundo a legislação internacional, e aí aparece o governo da França. Nessa altura é o imperador Napoleão III, que intima o governo de Portugal a respeitar a bandeira francesa. Não, senhor, aquele capitão de navio não estava nada a fazer tráfico de escravatura. Isso é uma infâmia. Um francês não faz escravatura. O governo de Portugal tem que respeitar a verdade francesa e a bandeira francesa. Bom, os portugueses mandaram, era nessa altura ministro do ultramar, o Marquês de Sá da Bandeira, nessa altura Visconde. E respondeu com os documentos todos, está aqui a prova de tudo. Isto já
É um facto absolutamente evidente. Era um negreiro odioso que tinha comprado aos régulos africanos 120 desgraçados para os vender como escravos. Bom, mas o governo francês insiste, apesar de toda a evidência da razão portuguesa, não temos nenhum dos nossos aliados que venha em nossa ajuda, e o governo francês acaba por mandar uma nota: ou vocês restituem o navio, ou vocês põem o capitão em liberdade e lhe pagam uma quantia enorme, ou uma esquadra francesa entrará no Tejo e fará reinar a justiça ditada pela França pela força das armas. Bom, imaginem a violência e o sofrimento que isto causou no povo português. Foi preciso ceder, é claro, contra a força. Uma esquadra francesa, nós não tínhamos armas, não. Éramos um pobre país, à mercê da França, que era então a principal potência militar da Europa. Uma esquadra francesa aqui a bombardear Lisboa, não. Bom, foi preciso, olha, pagou-se tudo o que eles queriam, entregou-se o navio, entregou-se o negreiro, e nós tivemos que engolir essa afronta. Bom, e o rei Dom Pedro V assistiu a tudo isso, angustiadamente. Eu estou a falar-lhes nisto aqui numa sala que era para ele a sala do trono. E o que lhes vou contar revela o espírito dele. O trono era aqui, era nesta parede. Mas era um trono móvel. Tinha um estrado e punham a cadeira do trono ao meio, e quando não havia sessões reais, tirava-se o estrado e isto servia de salão de festas, de recepção. Era o salão nobre do palácio. Era o salão mais bonito que o palácio tinha. Felizmente ele hoje está inteiramente restaurado e tem toda a sua beleza dos tempos de outrora. Portanto, era ali, punham um estrado, o trono, e era ali que vinham os vassalos prestar homenagem ao rei, joelhavam e beijavam a mão de sua majestade. Dom Pedro V acaba com isso. Diz: joelhar, um homem só se joelha diante de Deus, que está acima dele. Todos os outros homens são irmãos. Ninguém tem que joelhar-se diante de ninguém. E beijar a mão. Bom, isso... posso beijar a mão ao pai, posso... Agora, eu não sou o pai dos portugueses, sou irmão deles. Portanto, ninguém mais me vai beijar a mão. Um português que estima outro português aperta-lhe a mão. É com um leal aperto de mão que exprime a sua amizade. Bom, é o rei Dom Pedro V que aqui, nesta sala, suprime a flexão dos joelhos e o beijamão secular pelo aperto de mão democrático que reinou até hoje. Eu acho que isto são factos importantes que estão a dar a ideia de quem era esse rei. Bom, mas realmente as condições políticas do tempo são muito perturbadas, e embora ele tivesse muitos irmãos, a certa altura os príncipes começam a morrer. Não sei, é uma coisa, uma cólica, uma dor, uma febre muito grande, e os médicos vêm, mas o príncipe morre. Isso é o primeiro. Depois é o segundo, o príncipe que morre. Depois é ele próprio que morre. Morrem os filhos de Dona Maria. Escapou um porque era oficial de marinha. Andava longe, andava no navio, era o Dom Luís, e veio com o seu navio. Nessa altura ainda não havia telégrafo para o Palmar, e entra com o seu navio a barra, e quando as autoridades vão cumprimentar a bordo, dizem: Vossa Majestade. E ele, Dom Luís, mandando com os seus galões de capitão: Majestade, e daí essa Majestade é meu irmão. E deem dizer: seu irmão faleceu, hoje o rei de Portugal é a Vossa Majestade. Bom, e é assim que começa o longo reinado do rei Dom Luís. Perante a morte dos príncipes e dos reis, há uma grande insurreição popular, porque o povo amava verdadeiramente aquele rei. O palácio foi invadido, quiseram matar
porque puseram suspeitos. Quem é que suspeito? Isso com certeza foi Costa Cabral. Costa Cabral não, com certeza que foi o Duque de Lolé. Duque de Lolé não, com certeza que foi. Bem, arranjaram. Toda a gente tinha a cabeça porque eles não gostavam é que eram os assassinos do rei. Assaltaram as casas, destruíram mobílias, perseguiram pessoas. O governo teve de fugir pelas traseiras do Palácio do Ministério porque o povo indignado queria vingar o seu rei. É claro que ele ficou para sempre na alma popular. Seria necessário muito mais tempo para falar de todos os aspectos da obra pessoal do rei Dom Pedro V. Não quero deixar de mencionar, foi ele quem fundou o curso superior de letras, que é o ano passado da Faculdade de Letras de Lisboa. Foi ele quem escolheu os professores e ele próprio, rei, saía do Paço Real e ia com frequência ouvir as aulas dos lentes, sobretudo a de um professor que falava muito bem, que dava umas belas aulas de história, que era o historiador Rebelo da Silva. Rebelo da Silva fala do rei e descreve o seu falecimento nas palavras que lhes vou ler. Na tarde de 11 de novembro, às 7 horas, solta em fim dos laços do desterro, voa unir-se aos que chorava uma das mais formosas almas que enobreceram a púrpura real, honrando este século e a humanidade. Esta expressão de Rebelo da Silva traduz o sentimento geral que dominou o país após a morte deste rei com 24 anos. Claro que eu não sei se ele tem tido uma vida longa, qual seria o seu destino, porque era um rei que não se contentava com o vão título de reinar, de presidir aos destinos nacionais, não. Ele intervinha, pormenorizadamente, queria saber tudo, dava a sua ideia, dava o seu conselho, impunha a sua opinião, escolhia os seus ministros. Ele, por exemplo, afastou o Fontes para Edmel, de quem não gostava. Ora bem, os tempos já não eram para isso. O rei tinha uma função já quase puramente passiva e ele não agia de acordo com esse espírito da Constituição. Foi realmente esse intervencionismo ativo, esse querer saber de tudo, que perdeu o rei Dom Carlos e levou ao regicídio. Acho que morreu a tempo. Deixou na alma portuguesa esta ideia de um formoso espírito que, como um anjo da guarda, dirigiu os destinos de Portugal durante apenas 6 anos.